Boa tarde, galerinha do canal da S10 Piseiro. Estou aqui hoje com a Frontier 2013 manual 4x4. Te serve a bruta? Nissan Frontier. Pega seu veículo como entrada e parcela o restante. Você quer conforto, agora você encontrou uma máquina. Bora ver essa potência. Nissan Frontier 2013 manual 4x4. Te serve a potência? Olha só a máquina. Pega o seu veículo como entrada, pode estar atrasado, financiado, pega moto, pega gato, periquito, papagaio, pega tudo na gambira dessa Nissan Frontier. Tem uma Hilux ali do lado, 2017 SRV também, para troca. Pega tudo, só não pega a sogra. A sogra você vai se virar com ela. E nós vai fazer um preço especial para você que quer uma Nissan, calçada de pneu, quatro pneus zero, banco de couro. 4x4 funcionando. Diesel. Só chamar nós no zap aqui agora. 999-23-6671. É nave, né? Nós está falando de uma máquina diferenciada. Nissan 2013 manual. Acompanha de engate de carretinha. Sensor de ré. 4 pneu zero. Olha só o pneu da bruta. Que serve? Vamos olhar com todos os detalhes. Você vai vir de qualquer lugar do Brasil. Nós tem hotel aqui do lado da loja. Busca você na rodoviária. Leva essa potência, combina preço aí. Nós leva ela na sua cidade. Caminhonetona tá bonita, tá calçada. 4x4, diesel, ar-condicionado gelando. Roda 16, pneu 265, 70. Te serve? Agora, se você quiser uma Hilux Branco Pérola SRV 2017-18, agora você encontrou a nave de procedência. Olha só essa Hiluxinha Branco Pérola. Faz ela preço para você com laudo cautelar. Você pode fazer nessa nave aqui. Faz ela um preço especial para vender ela hoje também. Hoje é queima de estoque na S10 Piseiro. Bora ver essa Frontier por dentro. Te serve essa bruta? Chama nós no zap aí. 999-23-6671. Deixa uma mensagem que é muita gente ligando ao mesmo tempo. Talvez você vai ligar, vai dar ocupado, vai dar desligado. Mas é porque é muita gente ligando ao mesmo tempo. Bora ver essa bruta por dentro. Se te servir, já desce o dedo no like. Compartilha aí nos seus grupos. Pros seus amigos aí. Já é seguidor da S10 Piseiro? É nave todo dia às 19h25 aqui no canal da S10 Piseiro. S10 2017 também, automática, diesel 2.8. Só as brutas, né? A S10 Piseiro é a mais campeã de nave todo dia aqui no canal S10 Piseiro, compra e venda de veículos. Bora ver essa nave de perto. E a nave já tá com as portas abertas. Vidro elétrico nas quatro portas, trava de vidro, trava as portas, trava o vidro. Olha aí, é só essa Nissan Frontier 2013, manual, tração 4x4, diesel. Te serve a bruta? Olha só por dentro. É procedência, né? Só aonde? Nesse 10 piseiro. Já é seguidor? Tem desconto na compra de qualquer veículo. E essa eu vou fazer preço para derreter ela hoje aqui no canal. Você vem buscar, eu levo ela para você. Comigo não tem moleza, não. Nós combina. Eu vou deixar ela na sua casa, dentro da sua garagem, no banco, onde você quiser combinar para nos encontrar. Nós vai combinar e eu vou levar essa nave. Te serve? Pega seu veículo, pode estar financiado, atrasado. E nós vai parcelar o restante até em 60 vezes. Ah, como que faz? Não precisa estar de carteira assinada, ter contra-cheque para poder parcelar um carro aqui com a gente, não. Abaixa, chama nós no zap que nós vai dar início na venda dessa bruta para você. Já vai sair no seu nome, se você preferir, ou transferir na sua cidade, diretamente da nossa loja S10 Piseiro, Goiânia, Goiás. E vou fazer essa nave hoje para você que já é seguidor e tá querendo fazer um negócio aí, dar seu veículo como entrada. 89.900 é a pedida dessa Nissan 2013 4x4 diesel, top das top. Te serve? Chama nós no zap aqui agora, que é o Daniel da S10 Piseiro, compra e venda de veículo diretamente de Goiânia, Goiás.